Bom, cá estamos nós, há alguns dias da gravação do DVD do Teatro Mágico lá no Prédio Carral. Eu estou, confesso, do fundo do meu coração, ansiosíssimo, frio na barriga, gelo na barriga, pelas ideias que a gente quer colocar, as novidades que a gente quer mostrar, pelo que vai acontecer nesse dia, por saber que praticamente mais de 4 mil pessoas já adquiriram seus ingressos, enfim. Pra mim é uma grande alegria, tô feliz e a expectativa é a melhor possível. Tem um monte de gente já no Facebook, porque não descola ingresso pra mim, não tem como descolar ingresso porque já esgotou, né? Eu tô muito feliz. Dia 2 de novembro vai ser a gravação do DVD do Teatro Mágico. Eu entrei na banda no dia 5 de novembro. Vai fazer um ano, então de certa forma eu vou celebrar esse meu primeiro ano de Teatro Mágico com os meus irmãos de som, Pedro, Daniel, Fernando, Galdino, Rafa, as meninas do circo, Toicinho, e é gratificante poder tocar com vocês, assim, é uma honra. Teatro Mágico aí entrando nos universos da programação, então o som vai dar uma crescida, pô, tá ficando bem bonito. Eu também tô muito contente com essa fase que a gente tá vivendo agora, uma fase de mudanças, o som vai se transformando, a gente também vai tirar uma fotografia muito linda de um momento muito bacana que a gente tem vivido junto aí na estrada, pelo Brasil. Então, assim, eu tô super contente, espero que chegue logo. Um abraço, dia 2 de novembro. Foi mais ou menos 2 anos de trabalho até a gente chegar nisso. Eu acho que é o ápice da sociedade. E aí já com ideias novas, com programação. E é isso. Com músicas novas também. Músicas novas. Tem umas novidades, né? Novidades, exatamente. Composições novas, parcerias. E é isso. Uhul! Vamos lá, galera!